Pelo caminho de Aloísio Azevedo, voz Iba Mendes. Durara a pândega a noite inteira, uma dessas orgias banais, grosseironas, genuinamente fluminenses, que principiam por um jantar de hotel, em gabinete particular, continuam durante a representação de qualquer teatro, depois durante a ceia do Mannheim, até as 2 ou 3 horas da manhã, para terminar por um invariável passeio de carro aos arrabaldes da cidade. Os 4 pândegos, 2 rapazes e 2 raparigas, armados de algumas garrafas de clicô, foram dar com os ossos na Tijuca quando o dia repontava. O carro havia parado e os libertinos, de taça em punho, sopeavam a rolha de champanhe, prontos para saudar o primeiro raio de sol que lhes viesse iluminar a orgia daquela noite perdida. Estavam perto da raiz da serra, numa encosta em que velhas árvores tranquilas pareciam encolher-se de frio ao orvalhado relento. As montanhas, como gigantes estendidos ao longo do horizonte, dormiam ainda, agasalhadas nos seus lençóis de neblina. O repousado aspecto da natureza contrastava com a feição dissoluta daquela libertinagem ao ar livre. Do grupo dos folgazões, evolava-se um capitoso vapor de loucura em pleno viço, de estroinice em flor, uma forte exalação de mocidade que ferve e crepita ao doido fogo dos primeiros vícios. Irradiou o sol e as taças ergueram-se transbordantes. Ao amor! Ao prazer! Urra! O bramido alegre ecoou na solidão dos vales e uma das loureiras abriu a cantar uma cançoneta bufa, acompanhada nos estribilhos pelos 3 companheiros. Entretanto, nessa mesma direção, outro grupo bem diverso lentamente se aproximava, subindo a estrada em tardio e cansado passo. Era naturalmente algum enfermo acompanhado pela família que demandava a Serra da Tijuca em busca de salvação nos ares puros. Vinha na frente uma cadeirinha carregada à moda antiga por 2 negros. Ao lado dela, caminhando a pé, guardava-lhe a portinhola um homem de cabelos brancos e respeitável aparência, o ar solícito e pesaroso, e logo atrás arrastava-se uma velha e triste carruagem de aluguel, com a cúpula fechada. O novo grupo parou defronte do primeiro, calaram-se os estroinas, e um destes, reconhecendo o homem que guardava o palanquim, ergueu-se, lívido e trêmulo de comoção. É que por aquele velho podia calcular com segurança quem era a infeliz criatura que ia ali enferma ou talvez moribunda. E, através das névoas da sua embriaguez, começou-lhe por dentro a ofegar a consciência na medrosa previsão de remorsos e vergonha. Os negros depuseram no chão o palanquim, desviaram do varal os ombros fadigados e afastaram-se para descansar um instante. Moveu-se então a cortina da portinhola, débil mãozinha arredou-a de dentro com dificuldade e uma feminil cabeça loura surgiu à luz dourada da manhã. No rosto, mais pálido que o de uma santa de cera, fulguravam-lhe os olhos com estranho brilho, e esses olhos deram com os olhos que a fitavam do outro grupo e cintilavam mais forte, num relâmpago seguido de um grito, que a cortina do palanquim abafou logo. O moço, que a custo se conservara de pé no carro, deixou-se cair sobre as almofadas, cobrindo o rosto com as mãos, enquanto os outros libertinos, esgotando a última taça, gritaram ao cocheiro que tocasse para a cidade. O carro disparou. Ao amor, ao prazer, urra! Tinham sido namorados, ele era rico e belo, a moça pobre e de feições modestas. O namoro fora em casa da família dela, antes do bandoleiro se ter atirado a vida dos prazeres. Um dia, depois de todos os juramentos trocados na linguagem dos olhos e na linguagem dos sorrisos, ele aproximou a sua cadeira da máquina de costura em que a moça trabalhava
e segredou: se eu tivesse plena certeza de que me amas. Ela estremeceu e corou, abaixando os olhos. Ele prosseguiu no mesmo tom: e quanto sofro a pensar nisto, são vagos desejos incompletos, um querer sem vontade, um desejar sem ânimo. E no entanto, minha flor, sinto que me falta na vida alguma coisa, que talvez não seja só a ternura. Se me perguntarem o que é, não saberei responder, mas sinto que preciso dedicar-me a qualquer ideal, sacrificar-me por qualquer amor. Ela deixara de coser e não levantava o rosto. Ele aproximou mais a sua cadeira e segredou ainda, tomando-lhe as mãos: tu me amas? Fala. A moça estremeceu mais forte e levantou para o seu amado os olhos transparentes, no fundo dos quais brilhava agora o reflexo de uma esperança feliz. Sim, balbuciou enrubescendo, e por um instante sua doce alma de donzela sentiu aproximar-se a música de uma confissão de amor, e seu coração abriu de par em par as pétalas viçosas para recolher a palavra ambicionada, a palavra insubstituível na vida da mulher. Amo-te, o sagrado amo-te, que toda mulher, para ser feliz, precisa ter ouvido da boca de um homem pelo menos uma vez na existência. Mas a desejada palavra não chegou aos ouvidos da moça, nem passaram dos lábios irresolutos do seu namorado. Alguém interrompeu o idílio. A leviana cadeira afastou-se, sem declarar o que tinha a dizer a modesta maquinazinha de costura. Depois que o bandoleiro se assustou de todo, a pobre moça ia contando os dias pelos progressos da sua mágoa. A dor e a tristeza cristalizavam-se em moléstia. Demais, fora sempre propensa às afecções pulmonares. A melindrosa suscetibilidade do seu frágil organismo reclamava para o milagre da vida o milagre do amor. Como toda moça casta, sem brilhante prestígio de ouro ou de beleza, fora sempre concentrada e retraída. Não dividia com outros os seus tímidos desgostos de donzela e as suas humildes decepções de menina pobre. Como inconsciente pudor da sua imaculada inferioridade, como decoro da sua virtude infantil, faziam-na reprimir os soluços diante da família e das amigas, recalcando em segredo as lágrimas vencidas, que lhe subiam do coração e para o coração voltavam, sem ninguém que as compreendesse ou enxugasse. Nunca lhe ouviram a sombra de uma queixa. Todavia, na sua angelical credulidade, chegara a crer houvesse no circo ginástico da vida alguma coisa entre os homens que não fosse egoísmo só e vaidade. Chegou, pobre inocente, a supor que o fato de ser meiga, dócil, virtuosa e pura lhe valeria o amor do moço pelo seu coração eleito. E uma vez desiludida, a sua feminilidade, em vez de expandir em flor o aroma dos 20 anos, fechou-se em botão para nunca mais recender, vencida como foram vencidas as suas lágrimas. E também nunca mais lhe voltaram às faces as rosas que a natureza aí lhe tinham posto para atrair as asas dos beijos amorosos. Nem aos olhos tampouco lhe voltaram as alegrias com que dantes esperavam sorrindo o amo-te sagrado. Enfermou de todo, afinal sua existência era já um caminhar seguro para a morte. O pai estalava de desespero, sentindo fugir-lhe irremissivelmente aquela vida estremecida, pouco a pouco, como um perfume que se evapora. Ela sorria, resignada, estava cada vez mais abatida, mais fraca, parecia alimentar-se só com a muda preocupação da sua mágoa sem consolo. O pai levou-a a princípio para o Silvestre, depois para a raiz da Serra da Tijuca. O médico, porém, à proporção que a moléstia subia, ordenou que fosse também subindo sempre, em busca de ares mais puros. E lá iam eles, como um bando de foragidos, a fugir diante da morte. Só a doente parecia conformada com a situação, os mais se maldiziam e choravam. Ela sorria sempre, sempre triste, com o rosto levemente inclinado sobre o ombro. Já quase se não distinguiam as suas falas, e só pelos olhos verdadeiramente se exprimia
que esses eram agora mais vivos e penetrantes. Às vezes, como se pretendesse desabituar-se de viver, fugia para um fundo cismar, de que a custo desmergulhava estremunhada. Pedia nesses momentos que ele abrisse a janela do quarto, e o seu olhar voava logo para o azul, como mensageiro da sua alma, que também não tardaria, com o mesmo destino, a desferir o voo. E assim foi que a maquinazinha de costura para sempre se conservou fechada e esquecida a um canto da modesta sala de jantar. Nunca mais a leviana cadeira se aproximou dela para declarar o que ele tinha a dizer. Ao amor, ao prazer, urra! Blasfemou o eco. E o carro dos libertinos sumiu-se na primeira dobra da estrada. O campo recaiu na sua concentração murmurosa. A cadeirinha continuava no ponto em que a depuseram. O sol, ainda brando, derramava-se como uma bênção de amor, e nuvens de tênue fumo branquecento desfiavam-se no espaço, subindo dos vales como de um incensório religioso. O céu tinha uma consoladora transparência em que se lhe via a alma. Pássaro cantava em torno da tranquila moribunda. Ouvia-se o marulhar choroso das cascatas, a súplica dos ventos, a prece matinal dos ninhos. Toda a natureza parecia em oração. A moça pediu que ele abrisse a porta do palanquim e, reclinada sobre o colo do pai, fitou o espaço com o seu olhar de turquesa úmida. O azul do céu compreendeu o azul daqueles olhos celestiais. Houve entre eles um idílio mudo e supremo. Ninguém em torno dava uma palavra, só se ouviam os murmúrios da mata, acordando ao sol, e os esgaçados ecos da música dos meninos desvalidos, que para além da serra tocava a alvorada. A moça continuou a olhar para o azul, como se deixasse arrebentar lentamente pelos olhos. Encarou longo tempo o espaço, sem pestanejar. Depois, duas lágrimas apontaram-lhe nas pálpebras imóveis e foram descendo silenciosas pela palidez das faces. Um sorriso que já não era da terra pairou um instante à superfície dos seus lábios puros. Estava morta. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com